E começou-me a chamar, tu entraste aí e começaste a ir, ah, para hoje, para hoje. Eu disse primeiro, está o Mirico. Não, não, eu chamei-o. Não, não, eu disse primeiro. Chamei-o. Eu digo parabéns. Não, tu disseste parabéns a ninguém. Só parabéns. Passaste por um estúpido! Não, estou a procurar. Fica-se feliz assim, olha, fica lá. Sim, sim, fica lá bem saber. Também com ninguém, porque eu disse primeiro. É, está com uma vez. Por quê? É, porque com bem inveja. Ai, estou bem.